Saí, gurizada, começando mais um vídeo, dia de velocross. Vamos para Joaçaba numa pista do J11 Club. Treinar um velocross lá, que estamos faz umas 3 semanas sem andar. Vamos com a 450 e o braço que trava, acompanha aí o dia. Pistona, rapaz. Saudade da corrida, hein? Né? Ô, Nene! Seus fumeta! Lembre! Bora, pessoal. Voltinha, amor. É, pra corrida tem que treinar mais, hein? Lemur e piloto na pista. Vamos! Acelera, vagabundo. Cara, agora já era pra mim. Que deu, homem? Chicoteada na mandioca. Quem que te pegou lá atrás no mato? Olha lá, ó.
chuva. Tá fechando o tempinho. Pistinha tá só o creme. Depois uma chuvinha. Tá perfeita. Só falta o preparo físico do piloto.
equipamento. O mesmo que precisa é só coleta e capacete, né, tia? Ó! É empinador! Ha ha ha.